Governo prolonga tan serviço Balibo Trust House e Timor-Leste batina São Reçan Lima. Governo leu se vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assunto econômico no ministro turismo no ambiente, o representante especial Greta Sunrise, o se governo australiano. No fundador Balibo Trust, terça semana, né, assina acordo continuação do serviço Balibo Trust House e a Timor-Leste batina São Reçan Lima. Senhor Steve Crave, meu se Melbourne. Mas bem, minha nação representativo, em especial Greta Sunrise, o governo australiano. Mas hoje em dia, minha nação Moss representa Balibo Trust House. Não é italiano, é forte Balibo. Está bom, de uma posada, não é mais Balibo. Durante o Nelau, capaz de ter vez, e se ralau, tinha na Tina São Luís em Lima. E hoje, a nossa ministra do turismo, em nome do governo, e prolonga tanto em São Lourenço em Lima para ser bele lá o serviço no Renovar Dia. Além disso, durante lá o serviço em Balibó, nessa área hospitalidade, a hotelaria de minha, no Nemo, será lá atividade lubuquida de um dentista, será neve macalo, ajuda para a comunidade local. No Nemo, é muito bom de Women Empowerment, treinamento para a comunidade, o feto será lúquida. E a Fátima Nessan, representante especial Greater Sunrise, o seu governo australiano, o fundador Balibo Trust, Teten, Balibo Trust, a gestão da construção, acomodação, da visitante, nebe qualidade de IAC. Today of the in Lawrence Mahene amuto co ministro turismo assina acordo ba continuação aluga posada Balibo ida ne facilidade ida nebe dia tebes nebe fornece serviço e área hospitalidade ba turismo inclui serviço ba consulta moras nihang nian no museu dia tebes ba turismo no mo serviço catering nian ho assina acordo in Lawrence nian ida ne por dalam bat si Rausi Balibo Trust House atau continua serviço na Fatim e dan facilidade di aktives no ministro ajuda barak apoio fo apoio barak kodi akordo dan continua na Fatim in making sure that we can continue into the future. Além de ne Balibo Trust cria rendimento oportunidade de emprego no formação ba emasira iha Balibo no ajuda hadia atividade ekonomika iha parte oeste Timor Leste. Rafael Dos Reis, Adriano Verdial, GMN.